gotta go with you. You've gotta go. Don't send you. I don't know, just go outside. Pero por qué? ¿Qué pasa? No, nothing's wrong with you, nothing's wrong. ¿Es algo malo? Just look at your feet, mate. Just look at your feet. Es ver un partido de fútbol con mi hijo y tú metas las pelotas. Se lo puede ver, pero se lo puede ver con la boca callada. Le metes mierda en la cabeza y vas a ver como un imbécil. ¿Cuál imbécil? Si es un imbécil, ¿qué pasa? ¿Qué sabe? Vai se foder. Você vai se colar de um do pé. Porra, usava nessa propósito. Quem usaria uma porra de coladinho do pé no próprio pescoço? Você é doente, cara. Você é doente da porra do cérebro. Nós éramos pra ser a maior organização criminosa do mundo inteiro. Ai, o que nós fazemos? Pega o pé, corta e... tira, pega no pescoço. Você está doente, cara. Nós andamos por aí à noite cortando medinhos do pé de estranhos. Você é desprezível. Nem mesmo minha avó ficaria com medo de você. Especialmente não, minha avó. Você é um filho da Espera aí. Não. Não, Brasil não, cara, não. Brasil não. Nossa. Nossa. Sete um não, meu Deus, não. 7-1! 7-1, cara! Que isso? Oh, meu Deus do céu! A torcida mal,